Oi pessoal, e o vídeo de hoje, galera, é arrumando meu material escolar de 2024, né gente? Mas antes de começar esse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. E seguir a gente no nosso Instagram, que é o quê? Flamengo Online Lima da Rainha Oficial. Então, bora começar esse vídeo porque tá muito legal. E galera, vamos começar por esse estojo. Eu tenho dois estojos, mas eu vou mostrar primeiro esse. Então vamos lá, abrindo ele. Calma, gente. Aqui é assim. Ele tem esses elásticos e esses também. E a parte do baú, né? Então vamos começar, galera. Calma aí que tem marca-texto aqui. Então vamos lá, vem. Vamos filmar aqui. Nessa parte, eu não faço a mínima ideia do que eu vou colocar. Porém, eu acho que eu vou começar por as canetas em gel, que eu já vou pegando aqui todas. Não sei se tá faltando, porque a gente jogou tudo aqui em cima. Bora arrumar, né? Aí a gente vai começar com essas canetas aqui arrumando. E eu vou colocar aqui e já eu mostro pra vocês. Deixa eu colocar aqui, galera. Calma, meu povo, vai dar certo. Aí eu vou colocar uma pra cima, uma pra baixo, porque senão não vai conseguir, entendeu? Do lado ao contrário, né? Isso. Do lado ao contrário. Aí, tá faltando mais dessas canetas aqui, gente. Alguém ajuda a encontrar aqui, pelo amor de Deus. Procurando canetas, vamos lá. Caneta em gel, galera, cadê? Tu tá vendo, mãe, caneta assim? Sim, tem uma rosa aí, perto do laranja. Mas tem 10 colas. Perto do, da cola bastão. Cola bastão. Pega. Ah, tô vendo. Essa daqui. Qual? A outra? Procura perto da cola bastão. Gente, é, cadê? Essa daí não tá na tua mão? Não. Bom, então eu não achei mais. Oh, é, achando tudo. Peraí. Vai dar certo. Olha. Tá pronto, faltando... não? Não, tá faltando mais duas. Certeza? Absoluta. Não, acho que já foi todas. Foi, não. Tá, então tá com ela na mão, essa limão, né? Achei. Branca. Gente, eu fico perdida nessa bagunça. Foi. Vamos lá arrumando. Acho que foi. Vamos lá arrumando o estojo. Vamos pegando aqui e vamos colocando esse kitzinho aqui. Tá faltando a verde água. Ah, não, ela tá aqui. Aí a gente olha pega. Olha como tá ficando, galerinha. E vai colocando assim, entendeu, galera? Aí que nós temos esse outro kit. Tá faltando a preta, gente. Deixa eu olhar. Que é a preta? Essa? É essa. Olha aí, achou. Calma, gente. Aí vamos colocar essa daqui que não é do kit, mas eu vou colocando aqui. Tudo caneta em gel. Aí deixa eu ver. Lapiseira. E mais uma coisinha. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Procurando. Cadê aquela... E uma canetazinha azul. E cadê a outra, gente? Preta. E essa parte ficou exatamente assim. Top! Muito bem. Ficou muito agora bonito. Agora vamos para os marca-texto. Vamos achando aqui tudo. Me ajuda aqui, mãe. Não, vai mais pra trás. Que eu já sei onde é que tá tudo aqui. Vamos já organizando aqui tudo, né? Pra ficar mais fácil de achar as canetas, né, galerinha? Isso mesmo, galera. Vamos lá, tá aqui, ó. Ela vamos achou. Vamos colocando esses marca-textos tudo aqui, gente. Eu não vou fazer por ordem de cor, porque eu não sei. E fica meio estranho quando eu faço por ordem de cor. Mas eu vou colocando aqui. Se eu for achando esses marca-textos, tu vai me dando. Tu e a galerinha. Marca-texto. Eu acho que tem um verdinho. Isso. Pronto, tá somente faltando ele. Muito marca-texto. Não, tem só esse. Mas tá faltando. Não, só tem esses mesmo. Não, tá faltando. Pera aí, gente. Vamos procurar aqui esse marca-texto, galerinha. Achei. Achou? Achou! Aí aqui nós temos esses marca-textos. Tá faltando só mais um, ó. Mas depois a gente procura. Mais um ainda? Sim. Nossa. Tá difícil, viu, gente? Muito. Bom, vamos lá. Essa parte ficou assim.
sim. Vamos mostrar aqui pra galerinha como ficou. Tá faltando só esse daqui. Muito bonito, gente. Agora vamos pra parte mais difícil, que é a parte baú. A parte baú, a gente vai começar com esse negócio aqui. Marca-texto. Marca-texto. Deixa eu fazer um espaço aqui, que é melhor assim, porque fica mais apoiado. Aí, esse marca-texto. Esse marca-texto também. Aí, cadê os post-its? Tô achando. E vou colocar todos aqui dentro. E vou colocar todos aqui dentro. Tá faltando um post-it. Um post-it. Um post-it. Um post-it. Vamos lá procurando post-it, galera. Cadê o post-it? O que é o post-it, meu Deus do céu? Cadê? Tá aí, ó. Virado. Achei. Achou outro post-it. Meu Deus, quase não sai. Embaralhei toda também. Vamos lá. Os post-its estão aqui. Agora, grampeador. Pera aí, gente. Deixa eu arrumar aqui. Se o grampeador aqui. Aí, deixa eu ver. Deixa eu pensar. Esqueci. Corretivo em fita. Corretivo em fita. Vamos colocando aqui do ladinho. O refil em fita. Faltando mais outra. Outra, mais uma. Tá do teu lado. Essas lapiseiras bem diferentes. Calma, gente. Tem que ser milimetricamente bonito. Foi. Aí, nós também temos que colocar aqui apontador. Apontador. Apontador, galerinha, vamos procurar. Isso daqui, que é grampos. A Chloe quer subir na cama, gente. Vamos lá terminar, porque senão a Chloe bagunça tudo. Olha aqui, tá tudo bagunçado já. Olha aí como é que tá isso, gente. Deu certo não, gente, pera aí. Tem que ficar, tem que ser outra fileira reta. Mas eu preciso de concentração, calma, paciência. É isso, entendeu? Aí, galerinha. Aí é que a gente vai colocar essas lapiseiras aqui. Olha a Chloe, galerinha. Querendo subir. Bora lá. Gente, eu não tô conseguindo arranjar um lugar pra essas lapiseiras. Então tira elas e coloca outras. Vamos lá. É isso mesmo. Continuando. Deixa eu pegar aqui as borrachas. Tá faltando mais duas. Cadê? Mais Vamos uma. Procurar aqui uma. Falta mais uma. Aqui uma. Não, essa daqui, achei. Pronto. Todas. Vamos colocando aqui, ó. Aí, o que mais? Esse daqui. Também. Tudo aqui, galera, ó. Calma que ainda tem mais. Essa borracha aqui. Calma, meu povo, vai dar certo. Vai dar tudo certo. Não sei mais o que colocar aqui. Deixa eu pegar essas lapiseiras agora. O lugar ideal pra colocar elas. Vamos ver como é que tá ficando aqui, galerinha. Esse estojo bem arrumadinho. Organizado. Isso aí, vamos lá, continuando. Aí aqui eu vou colocar o refil. Não sei. Corretivo. Corretivo. Cola bastão. Cabe não. O negócio de apontador. Coração, eu quero esse kit inteiro agora. Está do seu outro lado. Saiu a ponta. Quebrou. Quebrou, galerinha. Olha aqui. Nossa, olha isso, gente. É muito frágil. Quebrou, gente, de verdade. Não dá pra ver, foca na mão. Olha isso, galerinha. E aqui a ponta. A gente vai montar e vai dar certo, ó. Muito bem, vamos lá, continuando. Vamos lá, vamos pegando aqui o kit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá faltando duas. 10.
Não tenho mais. Tem que ter. Bom, 11. Tá aqui, ó. A outra. Não. Gente. Vamos procurar aqui, né? No meio dessas. Esse daqui já tá um kit, né? Aqui, achei. Achou. 12. Muito bem. Agora a gente olha vai pegar a carinha dela. Essas daqui vai colocando aqui, entendeu, galera? Ó, já ficou o espacinho que eu coloquei? A gente pega e coloca isso aqui por cima. Muito bem. Entendeu? Mostrando aí de novo. Assim. Mostrando de novo. Olha onde ficou a caneta. E ainda cabe mais uma coisinha aqui, deixa eu ver. Uma borracha. Vamos lá. Pronto. Aí, ó, galera, ficou assim essa parte. Vai. Olha a carinha dela, gente, querendo subir. Olha, gente, a outra parte ficou assim. E assim. Agora pro outro estojo. Vamos lá. E no final, vamos ver os dois juntos de novo. E vamos bagunçar e arrumar tudo de novo no outro final. Mentira. Vai. Vamos lá. Agora vamos organizar essas canetas aqui. Todas. Vamos começar. Uma. Duas. Calma. Três. Quatro. Não coloquei a quatro ainda. Cinco. Seis. Sete. É muita caneta, gente. Oito. Nove. É brush pen. Dez. Onze. Doze. Treze. 14. Agora a gente arruma. 14 canetas já foram colocadas aqui nas liguinhas. Aqui no estojo, galerinha. Calma aí que eu vou deixar e um espaço. E a Chloe querendo subir. Que coisa mais linda, gente. Vamos lá, continuando o nosso calma. Vídeo de material escolar 2024. Completo, né? Completo, galerinha. Vamos lá. Continuando. Vamos lá. E aqui nós colocamos já as outras canetas que estavam faltando. Não, não gostei, peraí. Nossa, gente. Nossa. Calma, ela está tirando tudo de novo. Calma, gente. Vai dar certo. É por causa que esse daqui tá com o elástico não mais... Não gosta da arrumação, é, né? No estojo tá colocando tudo de novo. Ó, como fica mais bonito. Então vamos lá. Vamos ver mais aqui. Mais bonito aqui, não fica? Ó aqui como é que fica esse. Sim, sim. Vamos lá. Ô, oh, esse neném querendo subir, mamãe. Agora aqui, ó. Meu Deus, gente. Aí a gente ela pulando, olha, gente, olha. Que foi, neném? Já vai, tá? Mamãe já pega. Aí, gente, ó. Oxi. Deu tudo ficou certo. Ficou assim. Ótimo. Continuando o nosso vídeo. Essas canetas aqui, Inspiro. Inspiro, caneta Inspiro, gente. Suspiro. Suspiro? Parece, né? Bem parecido. E vamos lá. Colocando aqui todas. Mais canetas. Tá faltando. Esse daqui aqui. E esse daqui aqui. Por quê? Porque falta colocar esse daqui. Aí, falta só mais uma. Que eu vou colocar essa daqui bem aqui. Pronto. Essa parte ficou assim. É isso aí, gente. Agora, pra parte baú. Vamos começar... Cadê? Com os lápis de cores, com né? Com os lápis de cor. Que vai ficar aqui. E aqui, galera. Achei o outro marcante-texto. Êêêê! Achou! Muito bem. Vamos colocando aqui. É muita coisa, gente. A gente fica embaralhada com tanta cor, né? Então, aí, essas tá tudo canetas certo. Aqui vai ficar aqui dentro. Eu achei elas também. E essa daqui também, cadê? Gente, cadê a carta preta? Sem mais não. Mas tá, achei, você ô Glória! Tá aqui, essas duas aqui também. Aí nós colocamos essas coisas por cima. E fica perfeito. Aí. Continuando o segundo estojo, gente. Continuando, né? Nós temos grafites. Os grafites, né? Isso. Vamos colocando todos aqui. Que são ponta de lápis. Oxi, que cartucho é esse? É da caneta preta que quebrou. Calma aí, vamos consertando aqui agora. Agora, trás, achei a bichinha. Foi! Montando a caneta. Vamos lá, ainda tem mais caneta, gente. Aí, aqui nós temos cola bastão.
nós temos tesoura rosa sem ponta e essa parte aqui prata com um parafuso no meio para você colocar. É isso aí, galerinha. Vamos lá. Tem mais canetas, galerinha. Gente, ela adora fazer vídeo de caneta. Borracha, lápis. Lápis de cor, canetinha. Olha, ela ama material escolar, gente. Vocês não têm noção como ela ama material escolar. E é isso aí. E os cadernos aqui, que já foram mostrados, né? Está nos aqui. Nos outros vídeos. E ela está terminando de montar ali. Que nem cabe coisas mais dentro. E ainda faltou um marca-texto. Aí, esses daqui ficam organizados aqui dentro. Caiu o marca-texto. Nem cabe, gente, de tanta coisa. Nem fecha. Olha isso, gente. Não fecha. Fecha. Será? Nossa, não vai fechar. Será? Será? Taranana. Suspe... Fechou! Fechou! Nossa, e quase olha, não fecha. Agora a gente vai abrir pra gente ver como foi que ficou. Então, não, olha. Vamos lá, vamos lá. Esse daqui ficou assim. Perfeito. Vamos ver se daí dá pra fechar tranquilo. Quase, né, gente? Tranquilo. Quase, né? Tem que dar um empurrãozinho. Mas qual é o maior desses dois aqui? E é isso aí. Então! Esse foi o vídeo. Eu espero que tenha gostado. Vídeo.